O novo comandante alemão, general von Scholitz, tinha ordens explícitas de Hitler para destruir a cidade. Os aliados, por outro lado, não estavam muito animados em entrar em Paris. Eisenhower e Patton achavam que isso iria desviá-los do objetivo principal, que era chegar ao Reno o mais rapidamente possível, evitando assim que os alemães em retirada pudessem se reagrupar. Mas para de Gaulle e para os franceses livres, a libertação de Paris significava tudo. De Gaulle achava que era crucial para ele ser visto como o libertador de Paris. Caso contrário, ele temia que os comunistas, que haviam desempenhado um papel importante na resistência, teriam uma oportunidade de ampliar seu mandato nacional. Vocês vão por fora ou vão por onde? Por fora. Vem. Médico. Por ali. Onde tá isso aqui, ó? Do outro lado. Melhor nós segurar, hein, mano. Pra não ficar morrendo, tá ligado? Os americanos vêm por aqui. Não, vamos ficar aqui, proteger aqui. Porque aqui tá aberto. Então vamos, nós dois. Olha lá, ó. Será que o escudo ali é bom? Coloca o escudo você lá. Não. Vamos dizer que nós erramos. Mano, mais 5 minutos aqui fora, só que os alemães vão começar saindo. Os caras avançaram aí? Tá aqui. E aí, mano? Puta, ali tá foda. Não dá, né? Matamos muito ali, mas não sai do lugar. Abaixa, vai pegar no pé. Isso, cachorro. Boa, cachorro, olha o pé, hein? Olha o espaço. Deixa pra frente, deixa pra frente.
Fechou, pegou. Peguei o primeiro, peguei. O primeiro já foi. Não é nada. Ah, vai pegar nada aqui. Ela demora, né? Não, lá no pular de Tô moto? vendo. Lá na ponte, pô. Lá na ponte, na outra, na azul. Eu ainda falei pro... Lá na azul. Ele voltou, mano. Ele voltou de Eu vou novo ficar pra com ele cá. quadrado aqui. Quase Lá transformador. na faixa, ele voltou. Tá ele com a maluca lá voltou. passando lá de preto, Era ó, cuidado aí. um que tinha atravessado, ele Você voltou. mora no outro mesmo? Lá, de novo. Não, sei se é maluco. Tô de preto. Viu? Eu vi. Olha a granada. A granada, espera explodir. Ele voltou, mano. Ele voltou de Eu vou novo ficar pra com ele cá. quadrado aqui. Quase Lá na transformador. faixa, ele voltou. Tá ele com a maluca lá voltou. passando lá de preto, Era ó, um cuidado aí. que tinha atravessado, ele Você voltou. mora no outro mesmo? Lá, de novo. Não, sei se é maluco. Tô de preto. Viu? Eu vi. Cercado, encurralado na favela? Tem 3 envelopes de 5, cara. Cresceram mais, mano. Igor, bota um pouquinho mais na troca ideia, mano. É desse lado aqui, Everton? Granada. É fumaça. Segura. Vou fazer um fumacê da porra, né? Você que matou ele? Tá tudo morto, galera. Tudo morto lá. Oi? Tá tudo morto. Americano e francês ali, tudo morto. Tem 2 franceses que eu tenho pra cima. Eu pus pra cima. Esse médico tá correndo lá. Os americanos tá morto. Vem aqui, TT. Ô Diogo. Diogo, por aqui, ó. Deu 1h30, eu acho que eles conseguiram grana lá. Já deu 1h30, Bruno? Provavelmente vai descer aqui na grana.
O que é? Deu tempo? É, tá ali, ó. Pra ajudar essa porra dessa bateria também tá acabando. Negociar! Bora! Cadê o João? Segura! Cadê o Degal? Tá vindo, tá vindo. Eu não tenho momento, meu time tá todo mundo. Olha só. Milzinho, 2 ogivas. Mais 3 operadores. Olha, cuzão. Vamos testar uma selfie pra registrar esse momento? Tá ligado? Ó, com o olho fechado, caralho. Chega de levar bala. Ah, cuzão. O João não sabe tirar selfie, caralho. Olha isso, tomar teu cu. Tirar selfie todo mundo, porra, não fez dois. Aqui, ó. Aqui, só, tira o braço. Oi. Agora passando o rádio inteiro. 1, 2, 3 e... Nós vamos morrer tudo. Ó, Granada. Vamos fazer o seguinte. Eu tenho 2 ogivas, mais uma em recuperação e 3 operadores de operação americana. Sim. Se os operadores são meus e os meus são seus. Certo. Fechou? Fechou. Nós vamos fazer a missão junto. A maleta. Dá uma muito obrigado. Vamos aí, pegar vamos. esse filho da puta agora. Eu quero saber do... Tá, vamos todo mundo sair daqui? Vambora, mano. Vamos lá pra cozinha. Por aqui acho que tá mais uma... Ô, Jonas, dá pra passar? Pera aí que eu vou suprimir. Por aqui tá mais. Ele disse que tá mais. Hein? Nós dois, que eu vi. Aí, carrozinho, olha deles ali, cuidado. A lateral aqui tem gente deles. Em cima? Em cima e embaixo. Pessoal de vocês. Tem pessoal de vocês aqui, americano? Já tá todo mundo avisado? Já. Galera, passa geral, de novo aí, passa geral. Francês e aliado. Tá só eu e o nosso aí. É nóis aqui, peraí, é nóis. Nós vamos aqui? Então, vamos estar aqui. Essa parede lá direita vai embora. Vai correndo. Morreu o nosso na reta ali. Francês. Ali, ó. Morreu o francês. Vamos correr? Pode ir? Morreu o francês ali. Vocês têm médico? Não. Acho que o médico já foi, hein? As 2 janelas aqui em cima estão livres. Se quiser passar daqui, passa dessa. E aí? Para na frente, na parede fechada. Negativo. Aqui não tem passagem. Aqui não tem saída não. Aqui não tem passagem. Essa aqui, cara. Essa aqui, eu não conheço também. Vai. Vai pra esse cara, vai. Pode ir, vamos embora. Escuro grande. Tem contato lá onde tá vendo gente lá. Vai. Vai rápido. Eita porra, cuidado aí. Só suprimir aqui, ó. Eles estão entrando aqui, ó. Eles estão vindo pra cá, mano. Eles estão vindo aqui, ó. Segura, calma aí. Só isso aqui, ó. Segura aqui. Estão chegando aqui já. Dá pra ter visada dele? Dá. Pega aí. Ó, morreu, né? Morreu. Sai, morto. Sai daí, mano. Eita porra. Você tá morto ainda? Caralho. Tem uma subida ali, ó.
Vamos subir ali, ó. Os caras tá avançando, os caras tá avançando. Como vai avançar, cara? Não dá, tio. Olha aqui como a gente tá. Pô, ó, vou tacar a granada. Virou as costas, mano. Você de copa. Ranger! Mano, nós estamos muito pouco por nada aqui, mano. Vamos pra sair daqui agora. O morto fica a cabeça pra fora, então vai tirar. O morto fica a cabeça pra fora. Aí, ó. Vem pra cá, por favor. Mais um pouco. Valeu. Outro não fala! Morto. Morto. Ranger! Morto. Matei um, mas o outro não deu. Escada. Você. Escada ali. Eu vou correr lá com os caras lá na frente. Vai. Passou. Quer ir, vai. Cadê? Tá limpo aqui, pô. Tem ninguém. Essas salas aqui estão limpas. Vou avançar, hein? Tem um para lado. Ó, Lá, tá vendo? lá. Viu? Ele colocou a cara, ó. É, calma aí. Tá. Dá pra voltar? Não, fica aí. Ele tá lá. O outro já tá vindo aqui por fora. Anderson, por fora, tem um. Por fora tem um. Tem um ali por fora e um ali, ó. Ok? Ó, tá aqui, ó. Ó, tem uma na direita e uma na esquerda. Olha lá. Morreu. Morreu um. Anderson pegou o sniper. Tá de outro ali. Dá pra avançar aqui ou não? Então, os caras tá falando que tem um aí, mano. O cara tá até atirando nele aqui, ó. Porra, esse aí não tá dando uma vaga. É o médico, eu me alto puro. Mas, pô, se o negócio vermelho, tinha que estar voando, louco, mano. Sacanagem, velho. Não, amigão. Não vou não, velho. Isso aqui é comentário. Foi a mesma coisa da ogiva lá, negativo, mano. Ele viu você, daí não te deu tiro. Aí Porque eu tava morto, eu me alto-purei. Chama o Bruno! Beleza. Isso aí não, cara. Eu sou médico. Cara, eu vi o barulho, alguém mirei em você. Você é um bagulho pendurado aqui? Não. Aí, ó. 1, 2, 3. Minha última vida. Vem, Ranger. Cara, Ranger, chega aí. É, pode morrer. Eu não preciso dessa porra desse pano, não enfiei aqui, ó. A gente entrou,
acertamos ele. Foi. Ele morreu. O médico autocura, esperou. A gente ficou perto dele, só que ele esqueceu, foi um erro É, dele. eu esqueci, ele, foi um erro ele esqueceu de tirar. Então, o meu amigo que estava na minha retaguarda viu ele, mas não atirou. Aí ele catou e virou e acertou a gente tudo. O impasse O que foi acontece? esse. Não, o impasse é assim. Então, teoricamente, e ao certo, você na verdade eliminou eles, mas faz a indicação de morto. Então, assim, voltem para a produção de vocês. Você tá vivo, mas volta para a produção de vocês. Ou você recua. Não, eu recuo, fico na minha posição e eles vão embora. Se eles podem, diz aqui, ok? Eu tô te dando a opção de você ir lá para trás. Tá? Uno, sai da frente, Fernandinho, tiro! No segundo andar, com os americanos. Eu tô aqui com Pega aí, ele vai voltar aqui, ó. Close! De gás. Vira nele já. Vira nele já. Não deixa ele sair daí. Só se ele quiser ir embora. Fica nele. Vai! Agora, vai! Ô, Cláudio, vem pra cá. E aí, Vertão? Eu tô vendo lá em cima lá pra ver se tem alguma coisa lá em cima lá.